Salve, rapaziada do meu canal. Ô, rapaziada, vou fazer aqui, rapaziada, o... como é que bota o grave pelo celular. Vocês aí que não tem um PC e quer botar o grave pelo celular, vou ensinar agora vocês aí como botar o grave pelo celular. Você vem aqui abrir. Aí você procura onde tá a música, onde você botou. Eu tá aqui em download. Vou botar essa vaquejada aqui. Ah, rapaziada, só tá a música tá sem grave nenhum, ó. Aqui, aí volta. E aqui agora, rapaziada, eu vou botar o grave. Efeitos. Equalização e amplificação. Você bota aqui, galera, aqui, ó. Tá bom. Aqui você bota no 4. Tá no 5. Reproduzir para ver como é que fica. Aí, rapaziada, a música já tá com grave. Vou apertar aplicar. Vai demorar um pouco, rapaziada, porque tá coisa não grave. E rapaziada, não deixa, galera, de rapaziada, de se inscrever no canal e deixar o like, compartilhar aí. Me ajudar, rapaziada, a bater minha meta aí. Eu tenho subs. E sem like, galera, pra me ajudar aí bastante aí. Aí, rapaziada, já a música já tá com grave. E agora, rapaziada, eu vou ensinar vocês aqui como salvar. Você aperta aqui guardar. Aí você escolhe, rapaziada, onde você quer salvar. Se é em Android, data. Eu vou salvar o meu aqui em download. Galera, eu vou deixar aí o aplicativo aí na descrição do vídeo aí. Beleza? E aí, família, isso aí demora muito pra salvar e pra botar o grave. Deixa na descrição aí, família, qual vídeo vocês querem agora aí. Se você quer GTA, Free Fire...
E aí, rapaziada, aqui o vídeo tá salvando. Depois que salvar, galera, vai estar lá na música do celular. Me ajuda aí, galera, bastante aí. Bater minha meta aí de 800 subs e 100 likes. Me ajudar bastante. Tamo junto, família, beleza? Fui.